Então, Meu velho, vou sair agora e vou te deixar aí para fazer a apresentação da banda nova. É um quadro que a gente sempre vai apresentar uma banda nova aí para vocês conhecerem, sempre com dicas incríveis. Fui, até breve. Bom, o Fabiano Laroca aqui falando, né, do programa Volume, natural aqui de Porto Alegre, né, mas andei por quase todo o estado aí durante a minha trajetória e venho no mundo da música aí, mais efetivamente, além de só ouvinte, nos últimos 3 anos. E nesse período eu pude encontrar algumas bandas bem interessantes e alguns artistas novos que estão começando. Então, trouxe essa proposta para o João de trazer uma dica aí para os nossos ouvintes, nosso público aí. E a primeira banda que eu quero falar para vocês é a banda Cinesia, né? E ela é uma banda que já tem algum tempinho, né, de história. E compartilhar aqui para vocês a página da banda aqui no Facebook, banda Cinesia. Vocês podem acompanhar, isso é muito importante. A gente está acompanhando o que as bandas estão fazendo. Vocês podem ver ali que são três meninos de Viamão, né, aqui da Grande Porto Alegre, né, que fazem um som autoral muito importante, muito legal, muito interessante também. Né, e a gente vai botar aqui para vocês também o Spotify dos guris, né, da banda Cinesia. Um pouquinho aqui. Compartilhar, vocês também podem, não só o Spotify, pode procurar no Deezer, aí vocês vão encontrar aqui os lançamentos que eles já fizeram, né? Um EP lançado ano passado, o EP Dance of Madness, né? E um single, Feel It, que também está no EP, né? E são canções bem produzidas, né? E que trazem uma sensação de um rock setentista, que é a vertente deles, né? Vou botar aqui para vocês um pouquinho do som também, para vocês conhecerem do que a gente está falando. Podem procurar no YouTube da banda, né? No YouTube da banda, que a música The Mannequin está nesse CD. Vão deixar ela aí de fundo enquanto eu falo um pouquinho para vocês. Então, a Cinesia, ela tem uma sonoridade que remete aos anos 70, mas ela tenta trazer para a atual sociedade, o contexto, o que a gente vem passando, as contradições da sociedade de consumo que a gente vive hoje, né? Eles misturam um rock progressivo com jazz, com música clássica, um pouco de música brasileira, e sempre trazendo aqueles elementos psicodélicos e lisérgicos. Eu vi o Veco aí falando do rock progressivo, de ser fã do Genesis, fã do Yes. Para quem curte esse tipo de banda, Rush também, recomendo escutar Cinesia, a banda aqui de Viamão, uma banda próxima aí, que faz shows pela região metropolitana. Ela é formada por três rapazes, né? Dois Vinícius, que eram colegas de colégio, Vinícius Burjo e o Vinícius Prush, né? Guitarra e bateria, e pelo João Deble, que é o baixista, né? Eles também que tem uma história interessante do João Deble, que às vezes a gente não acredita muito que possa acontecer, mas aconteceu, que é conseguiu um membro de uma banda pelo Facebook, né? Ele encontrou os dois Vinícius através de um chamado pelo Face e então puderam montar a banda e seguir na estrada. O lançamento do disco, do EP, né, desse primeiro, como eu mencionei, foi feito o ano passado, Dance of Madness, né? E as letras são uma composição, na maioria, feita pelo Prush, o Vinícius Prush, mas as músicas são feitas em conjunto pelos três. Então, convido vocês a curtirem, conferirem as páginas. Para terminar aqui, mais um pouquinho do som deles, feito ao vivo até um dos nossos parceiros aqui do programa, que é a Open Stage.
Então a gente pode botar mais um som aqui deles, a música Invisible Man. Vocês podem ver ali toda a produção, uso de teclado também, típico das bandas setentistas, né? Vocal em inglês, letras em inglês. Então, é uma dica, confere o pessoal aí. Semana que vem nós vamos estar trazendo uma banda nova, outros parceiros aí de estrada, e que hoje estão lançando um clipe, novo clipe Cristalina, banda Clube Social Urbano de Canoas, tá? Vou estar aqui para vocês, para encerrar minha participação, o lançamento do vídeo deles no essa semana. Que banda está sendo lançado no dia de hoje, lançamento do Cristalina no canal oficial deles no YouTube. Então, agradecer a todos aí que estão assistindo o programa. Vai ter uma canja legal agora para finalizar aí. Um agradecimento ao Fabrício aí, da Vera Louca, que aceitou o convite do João. Um abraço, até a próxima semana com a dica da próxima semana aí para vocês.